Olá, crianças! Estamos estudando durante esta unidade sobre o corpo e os movimentos que ele faz. Vamos relembrar o que já vimos? Nós descobrimos que o nosso corpo é dividido em 3 partes: cabeça, tronco e membros. E também já conhecemos algumas palavrinhas. E hoje a prof vai te apresentar outras palavras. Vamos ver? A primeira que a prof trouxe é peito. Peito. Como será que escreve a palavra peito? P. Qual é a letrinha que eu começo a palavra P? Qual é esse sonzinho, ó? P. É o som da letra P. Qual é a letrinha que eu preciso colocar para ela formar uma sílaba? Ali ela tá sozinha, ó. P. Eu preciso colocar a letrinha E. P. Que sonzinho que é esse, ó? P. O finalzinho da palavra tem uma letrinha. Qual será essa letrinha, ó? P. É o sonzinho da letra I. Peito. T. Que som que é esse, ó? T. É o som da letra T. Peito. Que sonzinho é esse, meu anjo? É o som da letra O. Peito. E quantas partes tem essa palavrinha? Vamos ver? Peito. Essa palavrinha tem 2 partes. Peito. Vamos para a próxima? A próxima palavra é costas. Observem que essa palavra no finalzinho tem um sonzinho, ó. Costas. Qual será esse sonzinho? Vamos ver? Mas antes, vamos ver qual é o som que começa essa palavra, ó. Que som que é esse? É o som da letra C. Co. A letra O. Cos. De novo. Cos. Qual é o finalzinho que eu pronuncio, ó? Cos. É o som da letra S. Costa. T. Que som que é esse? É o som da letra T. Costa. Tá. A letrinha A. Olha lá, amiguinho. Costas. É o som da letra S. Observem que nessa palavra tem 2 S's. Costas. Começa com a letra C e termina com a letra S. Vamos ver quantas partes tem essa palavra? Costas. 2 partes. Vamos para a última palavra? A última palavra é barriga. Como será que começa essa palavra? B. Isso é o som da letra B. Ba. A letrinha A. Barri. Olha que som forte. Esse daqui é um som bem forte, ó. Ri. Ele chega a tremer a boquinha, ó. Lembre-se, tremeu a boquinha, que letra que é essa? É a letra R. Só que aqui nesse caso vai os 2 R's, ó. Barri. Os 2 R's, tá? Pra ficar bem forte. Se eu colocar um R só, vai ficar bari. E eu não quero ri, eu quero barri. Ri, o som da letra I. Barriga. A letra G. E no finalzinho, vamos ver qual que é o finalzinho dessa palavra? Eu acho que você já descobriu aí. Barriga. A letrinha A. Muito bem. Barriga. Como será que eu divido essa palavra? Vamos ver? Vamos lá? Barriga. Olha ali, ela tem 3 partes. Isso aí, muito bem. Ah, e lembre-se,
Quando nós escrevemos os dois R's, eles não podem ficar juntos. Por isso, nós os separamos, ok? Nós descobrimos algumas palavras que fazem parte do nosso corpo. Agora eu quero ver se você prestou atenção no videozinho da professora. Separe aí o seu caderno, o seu lápis e a sua borracha. E tente escrever do seu jeitinho as palavras que a prof acabou de te ensinar, ok? Espero que você tenha aprendido. Eu fico por aqui e até a próxima. Beijinhos!